Olá, meu nome é Gustavo, esse é o canal Glider Space, você está na série Praticando Go. Se essa é a sua primeira vez no canal, não perde a chance, clica aqui embaixo em inscreva-se, dá like e clica no sininho para ser notificado quando novos vídeos entrarem no ar. Se você conhece o nosso canal, você sabe que a gente sempre gosta de recomendar um bom livro para acompanhar os nossos cursos. E a jogada da vez é o livro Introdução à Linguagem Go. Crie programas escaláveis e confiáveis, da Novatec, tradução original do livro da O'Reilly. Ele é um dos melhores livros para você aprender a linguagem de programação Go. Para comprar esse livro por um preço camarada, olha o link que está aí na tela ou na descrição. Bem, pessoal, vamos para o nosso sexto exercício, nossa sexta aula, nosso sexto exercício, né? E vamos falar sobre o obsoleto FishBuzz, assim. Vamos começar pelo problema, depois eu dou uns detalhezinhos a mais. Enfim, vamos ler aqui. Ele fala: bem, o FishBuzz é um exercício que foi muito utilizado como método de eliminação básica para posições de desenvolvimento de software. Embora ele tenha sido já por algum tempo considerado uma forma não tão exemplar de avaliar desenvolvedores, ainda existem algumas empresas que a usam. E acaba que esse foi exatamente o seu caso. A empresa para a qual você foi entrevistado passou-lhe o FishBuzz como uma entrevista técnica para Júnior, como parte de três exercícios. Nessa aula, vamos desenvolver essa tarefa. Ok. Alguns detalhes extras. As próximas duas aulas também vão envolver dois exercícios que eu pessoalmente já vi como exercícios para saber o básico, né? Eliminatórios, para saber se, ah tá, não, realmente ele sabe o mínimo do mínimo dessa linguagem de programação, tá? Vão ser três exercícios, três algoritmos bem conhecidos, ok? E o primeiro dele é o FishBuzz, que é o mais praxe, foi usado durante anos isso, tá? E o FishBuzz é bem simples, tá? Basicamente você começa a contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, etc, sendo que, né, aqui ele vem S de string, né, na fórmula possibilidade. Se o número for divisível por 3, você coloca fish. Se o número for divisível por 5, você coloca buzz. E se o número for divisível por 3 e por 5, você coloca fizzbuzz, ok? Vou passar um macete para atualizar, para agilizar a vida de muita gente que não é tão orientada à matemática, não tem um agrado tão grande por matemática, apesar de que precisa para poder trabalhar com programação, tá? Que é o fizzbuzz, tá? Se um número é divisível por 3 e por 5, ele também é divisível por 15, ok? Mais um número divisível por 15, ok? Ele tem que ser avaliado primeiro, né? Você tem que testar se ele é divisível por 15, depois você testa se ele é divisível por 5, depois você testa se ele é divisível por 3, tá? E assim você consegue ter basicamente o que você precisa. O algoritmo acaba ficando muito simples com isso, tá? A entrada de dados que nós temos aqui é o número máximo para impressão no FishBuzz, ou seja, até onde vai ser impresso o FishBuzz. Ok? A saída de dados é uma string contendo a sequência pedida separada por vírgulas, ou seja, conforme está aqui, né, vai ser o número 1, fish, número 1, ou fish, ou buzz, ou fizzbuzz, vírgula, espaço, o número 2, ou fizz, ou buzz, ou fizzbuzz, três pontos, número n, né, sendo n o número máximo de impressões de fizzbuzz, né, ou fish, ou buzz, ou fizzbuzz, tá? E a gente tem aqui dois testes, com entrada de 10, né, que a gente tem 1, 2, fish, 4, buzz, fish, 7, 8, fish, buzz, tá vendo? E entrada 15, nós temos aqui 1, 2, fish, 4, buzz, fish, 7, 8, fish, buzz, 11, fish, 13, 14, fish, buzz. Por que isso? Vamos lá. 1 é divisível por 15? Não. Né? Inteiro, de forma inteira, né? Sem resto? Não. 2 é divisível por 3 ou 5 ou 15? Não. 3 é divisível por 15? Não. É divisível por 5? Não. É divisível por 3? É. Se ele for 3, é fish. Ok? E assim vai. Tá? 5 vai ser buzz e, né, 15 vai ser fishbuzz. Tá? Com isso, a gente pode começar o nosso exercício. Com sorte, ele vai ser, ó, super rápido da gente resolver isso. Vamos começar criando o nosso main.go, ok? E aqui nós vamos, obviamente, definir o package, que vai ser package main, ok? E o funk main, ok?
Para a questão de testes, a gente vai colocar aqui, né? Func generate fizz bus, ok? Tá? E a gente vai ter também aqui func enter data, ou não, melhor, data entry, ok? E a gente acaba com ele aqui, tá? O data entry ele vai ter que retornar, né, uma coisa. A primeira coisa que ele vai retornar vai ser o número, né? Amount. Então ele vai ser um int. O segundo que ele vai retornar vai ser um erro. Por quê? Porque se houver um erro na leitura, né, desse valor aqui, né, a gente tem que retornar o erro. Então a gente coloca aqui erro. Tá? Como entrada, ele não vai receber nada, só essas duas saídas. O generate fizzBus, por outro lado, ele vai ter que receber um valor, ele vai receber o n, né, que é do tipo int. E ele vai retornar o quê? Ele vai retornar aqui uma string e ele vai retornar o error. Apesar de que o error aqui praticamente não vai existir, assim. A gente pode colocar só uma validação extra, mas na estrutura aqui ele não vai. Ele praticamente nunca vai existir, assim, tá? Obviamente, então, aqui a gente tem que colocar um return para isso. Return n. E a gente pode colocar aqui var n int. Só para ter isso. E aqui, new. É na situação exemplar. Aqui a gente faz basicamente a mesma coisa. Só que a gente vai colocar como s string. E vai retornar s e new. Pronto. Com isso a gente pode colocar o quê? A gente pode introduzir o nosso teste, né? Então vamos clicar aqui com o botão direito e vamos colocar aqui generate unit test for function, ok? Para o segundo nós vamos fazer a mesma coisa, generate fizzBus, generate unit test for function, ok? Para a gente ter os dois. O data entry vai ser bem simples, né? A gente pode colocar aqui valid entry, ok? E o que o valid vai receber, vai querer, ele quer um int, então a gente coloca 10 aqui. E ele want error, né? False. Pronto. Eu nem sei, na verdade, se vai ser possível. Não, na verdade o data entry não vai ser possível testar, gente. Ignora isso. Quer dizer, possível é, mas enfim. Porque a gente tem que colocar aqui. A gente teria que colocar aqui, né, uma função, uma entrada aqui só para testar. Vamos colocar assim. É porque eu quero testar isso. S string. Pronto. Vamos remitir aqui o generate unit test. Ok, eu tô com um errinho aqui. Porque. Ah, tá. Pronto. Generate unit test. Pronto. Aqui. E agora sim, vamos colocar aqui. Vamos colocar aqui. Working example. E vou colocar aqui. Args. E como arg eu vou colocar 10 mais um string 10. E o que ele quer, né, o que eu quero de volta é 10 e o want error false. A gente pode duplicar isso daqui e colocar non working example args, a gente vai colocar aqui 10. Sabe, em descritivo aqui, DEZ, e colocar 10 e erro true. Okay? Se a gente rodar isso, vamos entrar na pasta aqui, 6, pronto. Go test main.go, main test.go, ele vai dar alguns erros aqui, vamos olhar, o primeiro na linha 44, ele está esperando uma vírgula aqui, no problem, pronto. E aquele executor ele já deu uns erros para a gente.
É feio, data entry working example, queria receber o 0, queria 10, e aqui, né, error new, ele queria error true. Né? Vamos para testar o outro aqui. O outro é bem simples, porque a gente tem ele aqui, ó, né? Então a gente faz o quê? A gente coloca aqui umas aspas, ok? Vírgula logo no final, coloca call test, né? Working 10 entry. E aqui a gente vai colocar. Deixa eu colocar mais organizado aqui. Args, né? A gente quer 10 no inteiro. Ok? E a saída, ele quer essa string aqui. Né? E o error ele não quer. False. Então a gente pode duplicar isso daqui. E working 15 entry. Colocar esses argumentos aqui. E aqui. Mesmo assim quebrou 80 coluna. Eu não gosto disso, mas tudo bem. Isso é apenas visual. Tá? Vamos rodar o teste. E. Ok, funcionou o teste que a gente colocou para o Generate FizzBuzz aqui. Ele está dando 1, 2, 3, blá, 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 recebeu em nada, né? E com isso a gente pode começar a desenvolver aqui. Vamos fazer o seguinte: no data entry, vamos fazer assim: if s for diferente de um branco, ele vai fazer um procedimento, né? Vamos fazer assim. Na verdade, é o seguinte: se s for igual a branco, a gente vai fazer o procedimento aqui que vai definir s, tá? E aqui a gente vai colocar dois iguais, senão não funciona. E aqui a gente pode até olhar, né, no exercício anterior da gente, como é que a gente trabalhou aqui o reads, né? Cadê ele aqui? No 5 a gente fez o parsing de um data, no 4 a gente de fato leu dados aqui, né, com scanf. Tá vendo? Então, a gente pode fazer o seguinte. Vamos aqui no main, né? Se s for igual a 0, a gente faz o quê? fmt scanf, vamos colocar aqui s de string até o final da linha, né? E aqui a gente coloca ponteiro para s. OK? E obviamente a gente vai tentar converter. Então o que que a gente vai fazer aqui? A gente vai aqui, a gente ganha uma variável, essa variável que está sendo criada aqui, ok? E aqui a gente tenta converter, tá? Ou seja, aqui a gente tenta fazer n é igual a strconv ponto str conv.atoy, ok? Que o atoy retorna um erro para a gente se tiver algum problema, tá? E atoy de s, ok? Aqui o que ele está querendo? Ah, ele está dizendo que precisa receber mais um dado. Então a gente faz aqui erra, ok? E aqui a gente faz if erro for diferente de new, então a gente tem que escapar isso daqui com erro. A gente faz o quê? Return, ok? O n, que vai estar como zero, e o erro aqui a gente coloca fmt.errorf, erro. Na verdade, nem precisamos aqui. Vou colocar aqui, erro, pronto. Ele já vai, né? Aqui eu tenho que colocar dois pontos, que r não existe. Né? Não existe, tá? E a gente já validou aqui se o s estiver vindo em branco. Se o s não tiver vindo em branco, então a gente já vai usar o s como ele está, tá vendo? A gente não precisa nem colocar um else aqui no nosso if, né? A gente basicamente ou ele vai entrar aqui e obter isso daqui por leitura, né, do usuário quando ele entrar na aplicação, ou ele já vai usar o que tiver. Ok, é uma solução para a gente aqui. E, né,
Na verdade, vamos fazer o seguinte. Vamos, esse código aqui tem que ser executado de uma forma ou de outra. Então vamos colocar ele aqui fora. Pronto. Great. Então o que que vai acontecer? Se S estiver em branco, né, eu vou fazer um scanf de uma string, que vai ser colocado onde está o S. Ok? E aqui eu tento fazer a conversão. Se der algum erro, eu retorno o N que vai estar zero. Se N var aqui, eu também posso mover ele para cá, para ele não criar sem. Ficar mais compartimentalizado. Né? E aqui N erra, converte a string para N ou apresenta um erro. Se houver um erro, ele retorna o N que vai estar zero nessa instância. Default value daqui é zero. Ou vai retornar um erro. Se qualquer coisa, ele vai retornar o N e o new. Vamos experimentar essa função para ver como é que está. Aqui. Want 0. Teste data entry. Não working example. Fail. Vamos colocar verboso isso aqui. Working example. Não working example. Vamos aqui. Want 0. Não, recebeu 0, queria 10. Test data entry 00. Pass. Primeiro deu pass aqui. E não working exemplo deu fail. Ok. Deixa eu dar uma olhada aqui. Recebeu 0, cria 10. Deixa eu olhar esse aí. Ah, tá aqui, ó. Não working exemplo, 10 true. É, foi erro meu, né? Eu deveria ter colocado 0, porque se ele falhou para converter, ele vai estar com default value. Ok, pass, pass. Foi um erro meu de copy-paste, gente. Sorry. Bem, feito isso daqui, né? Vamos rodar de novo just in case. Yes, pass, pass, né? Para todo data entry. Falta a gente testar aqui, né, essa parte aqui, que é o Generate FizzBuzz, que é a parte cascuda. Né? Quer dizer, eu não acho cascuda, mas vamos lá. E aqui, Generate FizzBuzz, vamos fazer o seguinte. A primeira coisa que a gente vai fazer vai ser um loop. Vamos criar uma string. Vamos colocar aqui. S var s do tipo string. Já tem ali embaixo, né? Mostrou bem. E vou fazer um loop. For i, né? É igual a zero. Vou colocar um. Vocês vão entender por quê. Até quando for, enquanto i for menor que m e mais, vamos executar aqui fmt.print e just só para a gente testar aqui. E a gente tem aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ok. Então ele vai ter que ser menor ou igual, porque ele vai até o valor, né? Vamos rodar novamente, e aqui no teste ele vaza isso pra gente, então tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ok? E outra coisa que a gente tem que fazer aqui, né, eu vou mudar essa declaração do S, tá? Para facilitar a vida da gente com relação à vírgula, né? Então vamos colocar aqui. S é igual a uma string com um valor que a gente sabe que não vai ser divisível. Vamos colocar aqui vírgula. Não, 1. Pronto. Aqui a gente pode colocar vírgula, valor, vírgula, valor, vírgula, valor, sem no início ter. Né? Não é amazing fazer isso daqui. Eu considero isso aqui melhor do que no final você arrancar uma vírgula. Porque você também pode fazer o oposto, colocar valor, vírgula, valor, vírgula, valor, vírgula, valor, vírgula, e no final retirar. A única coisa que você faria, na verdade, você colocaria aqui, né? Até zero, né? Até len ts menos 1, né? Menos 2 ou menos 1.
Eu prefiro jogar logo aqui o S1, porque a gente já pode criar alocando um valor para ele. Tá? E com isso, obviamente, a gente vai começar a partir do 2 aqui, né? Então ele vai se passar de ser 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. E aqui a gente vai fazer a nossa lógica, né? A gente vai fazer uma outra coisa aqui também, que vai ser o seguinte: if n for menor que 1, né? If n for menor que 1, a gente faz aqui return, string vai ser vazia e o nosso erro vai ser fmt. Ponto error f value must be positive. Ok? Ah, na verdade não positive. Must be bigger than one. Não. Must be one or bigger. Pronto, melhor. Tá? Só para a gente ter um teste aqui, porque se a pessoa introduzir 0, menos 1, menos 2, né, já vai falhar no loop, mas tudo bem. Vamos adicionar um outro teste também, justamente por causa disso. Vamos colocar aqui, tá, um terceiro teste, que a gente vai colocar aqui non working zero entry. E vamos colocar aqui o argumento 0, ok? E vamos colocar aqui a string em branca, né? E vamos colocar aqui true. Vamos testar. E a gente deve ter algum acerto aqui. Ó, a gente tem um pass aqui. A gente tem um pass aqui. Tá? Vamos adicionar mais um também aqui, just in case. Vamos colocar aqui non. Espero que eu não tenha que dar espaço non working. Non working menos 10 entry. E aqui eu vou colocar menos 10 e vai ser a mesma coisa. Em branco, true. Ok, pass, pass. Então a gente tem dois casos, um valor negativo e um valor zero. Tá? Então a gente está bem coberto, né? Um que a gente poderia experimentar também aqui é o 1, né? Eu estou aqui recheando isso aqui de teste para evitar mesmo problema, né? Vamos colocar aqui working one entry. Vamos colocar só um e ele tem que retornar só um. Executar e está aqui pass pass. Ah, aqui é false, ok? Porque é working. Na verdade, é até melhor a gente fazer assim. Joga ele aqui. Pronto. E ele vai dar aqui pass pass pass. Ok. Essa parte a gente resolveu, não precisa mais se preocupar. Tá? E vai sobrar aqui o dentro do loop mesmo. Então, dentro do loop, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer um switch case, né? Então, a gente faz aqui switch. Ele já tem até aqui, ó, tá vendo? Um exemplo, mas a gente vai escrever isso na mão, ok? Vai ser um switch vazio, não vamos colocar o i aqui, tá? E aqui a gente coloca case, ok? I, seja i. Módulo 15 seja igual a zero, ok? Aí a gente vai fazer o quê? A gente vai fazer s é igual a s é igual a fmt s printf, que é para você devolver fazer um print formatado, mas devolver uma string ao invés de imprimir no ecrã, tá? E vamos colocar aqui s, vírgula, próximo e aqui decimal, né? E vamos colocar, na verdade, aqui s, né? E vamos colocar aqui os dois valores. O primeiro a gente quer s mesmo e o segundo a gente quer fizz bus, ok? O outro case da gente aqui vai ser case i módulo 5 for igual a zero. Ok? Vai ser s igual a
FMT, blá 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 blá, mas ele vai ser aqui, né? Bus. E o último aqui vai ser case i, módulo 3, é igual a zero, ou seja, não tem hash na divisão inteira, né? Mesma coisa, mas eu fiz. Just in case aqui, vamos fazer um fmt.printf e vamos, na verdade, ln, e vamos imprimir essa aqui só para a gente ver mais claramente. E aqui ele está dando run, né, e ele retornou para o dash one fizz buzz fizz fizz buzz. Então a gente tem um erro aí, né? E a gente tem aqui dois fails e três pass, nada mudou. Por quê? Está faltando para a gente o default. O default, ok, é para onde vai se nada disso aqui for executado. E se nada disso aqui for executado, o que vai acontecer é que aqui a gente vai ter um pouquinho diferente. A gente vai colocar decimal e aqui a gente vai colocar o i. Ok, vamos executar. E a gente tem pass para tudo, tá vendo? Vamos dar uma olhadinha no print. E olha aqui, a gente tem 1, 2, fiz 4 buzz, fiz 7, 8, fiz buzz. E para o outro a gente tem até ainda 15, então ele vai ter 1 fiz buzz, 1, 2, fiz 4 buzz, fiz 7, 8, fiz buzz, 11, fiz 13, 14, fiz buzz. Ok? Isso é como eu faria, ok? Tem gente que faz umas expressões regulares, tem gente que substitui, tem gente que tem N metros, tem gente que adiciona fizzbuzz 3 e 5, sabe? Tipo, faz os dois módulos num só. Essa é a forma que eu faço aqui, porque ele demonstra bastante coisa, né? Ele demonstra pra gente que você entende o scanf, ele funciona pra gente que você, principalmente em Go, que você sabe como trabalhar com esse formato, né, idiomático de Go, de retornar um erro no final, ok? Retornar um erro especial. Ele fala que você sabe trabalhar com o mínimo do mínimo para gerar erros próprios, entendeu? Que você preste atenção na sua validação, que você entende mais uma forma de gerar uma variável, tá? Que é fazendo, declarando já com valor e sem valor, tá? Que você sabe trabalhar com loops e que você sabe trabalhar com switch case, porque muita gente no iníciozinho da programação não procura saber se tem uma outra forma, coloca if, else, if, else, if, que é uma coisa feia quando você tem switch case, tá? Deixa eu arrancar só esse fmt.print. ln, nada vai mudar, vai continuar aqui ps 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 para tudo, para os dois testes, e com isso a gente fechou, né, conseguindo o nosso padrão de conseguir ficar dentro de meia hora, né, com o teste e o desenvolvimento disso daqui. Na verdade está faltando uma coisinha, vamos colocar aqui, vamos colocar uma coisa, vamos colocar n error igual a data entry. Só para a gente ter, né? Executando. E aqui a gente vai colocar em branco. Ok. Aí aqui a gente, obviamente, vai validar esse erro, né? If error for diferente de new. Como está no main aqui, deixa eu colocar um panic error. Ok. E depois eu coloco aqui fmt.printf. Println, melhor. Ok. E aqui a gente coloca s error é igual, ele vai se queixar aqui, mas tudo bem. Generate fizz buzz. Para quem conseguiu fazer tudo isso aqui é molezinha, né? Eu tô colocando só para n, né? Que é só isso que ele recebe. E a gente coloca aqui print s. Pronto. Com isso aqui eu acho que a gente consegue executar. Go run, main.go, 10, 1, 2, fiz 4, 15, e a gente consegue fazer coisas tipo 100, e ele vai processar até 100, tá vendo? Sei lá. 1000. Será que quebrou? Panic, ó, tá vendo? Persim. Invalid syntax. Vamos colocar aqui então assim. Pronto, ele gerou até o mil. Ok. Fomos até, ó.
989, FishBuzz. Note que não tem um FishBuzz com B maiúsculo, ou seja, né, tá perfeitinho. Enfim, agora sim, acabamos. Eu vou fazer commit para o repositório disso e vocês vão poder ter acesso. Eu sugiro que vocês enviem também a como vocês fizeram assim, né, o exercício. Então quer dizer que você acompanhou a aula até o final. Sabe o que está faltando ainda se você não fez? Aqui embaixo, ó. Aqui embaixo na descrição você tem o link do livro que a gente recomenda. Sem contar que a gente também tem outras coisas legais. A gente tem o um repositório do nosso curso e nós temos também três botões mágicos para apertar: o do sininho para você ser notificado, do joinha para mostrar que você gostou e o inscreva-se para fazer parte do canal. Um abraço e até a próxima aula.